Grandes nomes. Antes da gente chegar nos grandes nomes, ah, quem foi a primeira pessoa? É, o Como pr é que você é, chega até uma pessoa é, de um patamar de Diogo Nogueira? Ah, e yeah, não foi fácil não. Muita gente hoje em dia fala, pô, está lá. Quando que você começou a dar sorte? Não, gente, foi assim. Eu comecei sem mostrar minhas músicas. No começo eu, eu comecei a mostrar. Pra um ou para outro. Depois veio a fase da vergonha. Ai, não sei se tá legal. Da não insegurança. Sei, da insegurança. e comecei a parar de mostrar. Hum. Aí, a minha primeira música gravada chama-se é, São Pedro. Faça chover. Faça... É um nome, um nome duplo, um nome composto. Faça chover é o nome da música. São Pedro. Essa música foi gravada por um grupo que chama, chamado Kipaquera. Era um grupo da Zona Leste. Eu devia ter, sei lá... 16, 17 anos, esse grupo era um grupo que estava surgindo também na Zona Leste, participou de um festival, um festival de uma gravadora. Eles, eles ganharam e tal, e precisavam da música. E, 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 por exemplo, não, o prêmio desse festival era gravar um disco. Então eles gravaram um disco e foi a primeira vez que uma música minha. Foi gravada. Eles ouviram uma vez, eu estava num, num, num bar, num bar, uma casa noturna, e no final, do, no final da festa a gente ficava lá fazendo aquela resenha no final. Aí tava lá falou, oh, tem uma música, e cantei a música, e eu e esse, essa, esse cara estava junto, que é o Alan, que é um grande parceiro até hoje. Puta, cara, que música legal! Pô, eu posso gravar? Eu falei, caramba, foi minha primeira música. Eu falei, nossa, fiquei todo feliz, pode, cara, pode. Eu não tinha nem editado a música, não tinha nada. Eu foi... Aí comecei a correr atrás de para saber como é que funcionava é é a coisa. E foi lá, mais foi minha primeira música gravada. Foi essa daí pelo grupo Que Paquera que existe até hoje. É um grupo da zona leste. Mas isso há muitos anos atrás. Com 43 anos, eu tinha 16, 17 anos. Caramba. E foi minha primeira música gravada. E aí que você foi começar a aprender isso. como é que fazia o trâmite, porque se ganha dinheiro, é, você eu, eu, vende eu, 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 a letra pra isso. pessoa, pro, é. né, pro. Para o cantor ou para a cantora que é. seja, para o grupo. É, existem e diversas é... formas. E você, você, você pode vender ou você pode é, você... dar essa música e, e receber só os direitos autorais. Enfim, hoje em dia, de lá para cá, nossa, tanta coisa mudou. O mercado foi mudando. Muitas... Antigamente se vendia muito música, né? Antigamente ah. se vendia muito. Hoje em dia a gente até vende. Mas vende só mais no, no, no caso de, de comerciais, de jingles, porque a gente Olha. também faz.